Aves de Cor. Fazendo uma excursão pelo território do Guadiana Internacional, é muito fácil encontrar aves de cor. Elas são muito abundantes em todos os ecossistemas, nos montados, nas zonas úmidas, nas estepes e nas aldeias. Das seis aves de cor que têm mais protagonismo, três são moradores permanentes. São eles a polpa euroasiática, a pega azul e os guarda-rios comum. As três espécies restantes são o abelharuco, o roleiro e o papa-figos. São todas espécies migratórias que passam o inverno em África e fazem ninho no território do Guadiana Internacional. A polpa euroasiática pode ser observada perto do gado, nas herdades e quintas e também nos montados. O roleiro é encontrado em planícies e pseudo-estepes, precisa de espaços abertos sem árvores, nidificam em edifícios em ruínas ou em árvores. O guarda-rios comum é encontrado nos rios, sejam grandes, como o Guadiana, ou pequenos, como o Gévora, e até mesmo em lagoas ou barragens. O abelharuco encontra-se perto dos rios, mas também nos montados e nas pastagens. A sua presença é determinada pelo local de nidificação, uma vez que precisa de pequenas encostas onde cavar os seus buracos.